Foi uma gafe terrível. O que será que aconteceu com Josué? E será que ninguém notou o que estava acontecendo? Tem muita gente fazendo igual ou pior, mesmo sem saber. Despertei a sua curiosidade? Então se prepare, porque o vídeo vai ser interessante. Este vídeo é continuação do anterior, no qual eu falei a você que nós devemos seguir a Bíblia e não GPS espirituais. Se você não assistiu o vídeo, tem um card aqui em cima e o link está na descrição aqui abaixo também. Quando nós deixamos de seguir GPS espirituais e passamos a seguir a Bíblia, nós descobrimos que se tornou realidade o que diz a música dos Arautos do Rei. Há um novo nome lá na glória. Pecador outrora fui, porém, graça eu encontrei em Jesus. Deu-me francamente vida assim, quanta paz, perdão produz. Há um novo nome lá na glória. É o meu, assim o meu. Assim o meu. Níveis anjos cantam essa história. O pródigo volveu, pois há um novo nome lá na glória. E é o meu, assim o meu, assim o meu. Pois que fui perdoado, sou ao céu levado, lá morarei. Graça salvo escrito está, que alegria ao ser me inundou. Tenho seu perdão e agora sei que seu sangue me lavou. Há um novo nome lá na glória. Níveis anjos cantam essa história. O pródigo volveu, pois há um novo nome lá na glória. E é o meu, assim o meu. Pois que fui perdoado, sou ao céu levado, lá morar eu vou. De fato, quando nós passamos a conhecer a Jesus, nós descobrimos que as coisas mudam na vida. Isso é uma realidade. Nós descobrimos que realmente compensa servir a Jesus. Servir a Jesus, ó, que doce prazer, nele há alegria e gozo eficaz. É céu confiar e cumprir o dever, compensa servir a Jesus. Servir a Jesus mais e mais compensa, pois bênçãos produz. Seja a senda da glória difícil demais, serás feliz servindo a Jesus. Compensa servi-lo, embora sofrer,
esperança servir a Jesus. Compensa servir a Jesus mais e mais. Compensa, pois bênçãos produz. Seja a senda da glória difícil demais, serás feliz servindo a Jesus. Eu ainda era garoto quando li essa história. A professora havia dito para a classe que eles deveriam ler a página 11 e a página 12 do livro de estudos. No dia seguinte, ela iria chamar alguns alunos e iria fazer perguntas. Joãozinho não estava tão afim de ficar lendo e deixou o quanto pôde para depois a tal leitura. Aí ele lembrou que tinha que estudar, foi lá, estudou a página 11, mas ele queria brincar mais um pouco. Não deu outra. Ele foi brincar, se esqueceu, e só no dia seguinte, já na escola, ele se lembrou que tinha lido só a página 11. Que chances tem de a professora chamar justo a mim para fazer as perguntas? E foi o que aconteceu. A professora chamou, ele começou a responder as perguntas e conseguiu responder algumas, mas as outras ele não conseguia responder. E a professora perguntou: Joãozinho, por que você não sabe as respostas? É, professora, é que meu livro tem um problema. Alguém arrancou a página 12 dele e eu só consegui ler a página 11. Tá bom, Joãozinho, pode sentar. Zero para você por ter mentido. E aí? A professora era vidente? A professora adivinhou? Eu gostava de tentar resolver mistérios. E você, sabe por que a professora descobriu a mentira do Joãozinho? Precisa de tempo para responder? Tá bom, eu vou dizer. A página 11 e a página 12 estão na mesma folha. Era impossível alguém ter arrancado a página 12 do livro sem ter arrancado a 11 também. Simples. A professora não precisava adivinhar para saber que ele estava mentindo. Muitos estudantes das mais variadas idades já notaram algo que, vez ou outra, aparece nas provas e questionários, desde o ensino fundamental até a faculdade. Uma pergunta que dentro dela mesma já existe ao menos uma pista de qual é a resposta. Em outros casos, outra pergunta contida na mesma prova acaba fornecendo a resposta de uma questão. Só é necessário que o aluno esteja prestando atenção para perceber que a resposta para aquele problema já está escancarada diante dos olhos. Há muitos casos nos quais as pessoas estão tão preocupadas, estressadas, ou mesmo distraídas, que nem percebem o que está acontecendo diante dos seus olhos. Isso aconteceu com Josué, o comandante, o sucessor de Moisés na liderança do povo de Israel. Ele foi um grande líder, um poderoso general, por assim dizer, mas como detetive, deixou a desejar. A história completa desse incidente está em Josué, no capítulo 9. Os israelitas haviam já conquistado as primeiras cidades e a história havia se espalhado por toda a região. Os reis de Canaã, a maioria deles, se uniram numa aliança para se defenderem e para destruírem os israelitas. Porém, teve um povo que achou que isso não era uma boa ideia. Eram os gibeonitas. Eles perceberam que o Deus de Israel
era poderoso e que era preferível eles entrarem em aliança com esse povo e o seu Deus do que ir contra eles, porque a derrota seria certa. Mas em vez de eles entrarem em contato e falarem a verdade, eles resolveram ser espertos. O que eles fizeram? Vamos ver o texto. Os moradores de Gibeão, porém, ouvindo o que Josué fizera com Jericó e com Ai, usaram de estratagema e foram e se fingiram embaixadores e levaram sacos velhos sobre seus jumentos e odres de vinho velhos, rotos e consertados. E nos pés, sandálias velhas e remendadas e roupas velhas sobre si. E todo o pão que traziam para o caminho era seco e bolorento. Foram ter com Josué ao arraial, a Gilgal, e lhe disseram, a ele e aos homens de Israel, chegamos de uma terra distante, fazei, pois, agora, aliança conosco. Em algum momento, Josué e os líderes do povo de Israel ficaram um tanto quanto desconfiados. E no verso 8 está escrito, então disseram a Josué, somos teus servos. Então lhes perguntou Josué, quem sois vós? De onde vindes? Teus servos vieram de uma terra muito distante, por causa do nome do Senhor teu Deus, porquanto ouvimos a sua fama e tudo quanto fez no Egito, e tudo quanto fez aos dois reis dos amorreus que estavam dalém do Jordão, Seom, o rei de Esbom, e Og, rei de Bazã, que estava em Astarote. Pelo que nossos anciãos e todos os moradores da nossa terra nos disseram, tomai convosco provisão alimentar para o caminho e ide ao encontro deles e dizei-lhes, somos vossos servos, fazei, pois, agora aliança conosco. Observe as palavras dos gibeonitas. Este nosso pão tomamos quentes das nossas casas no dia em que saímos para vir ter convosco, e ele aqui agora, já seco e bolorento. E estes odres eram novos quando os enchemos de vinho, e ele-os aqui já rotos. E estas nossas vestes e estas nossas sandálias já envelheceram por causa do muito longo caminho. Então os israelitas tomaram da provisão e não pediram conselho ao Senhor. Vamos dar uma de detetives? Você faz ideia da distância que seria necessário caminhar para que sandálias se envelhecessem? Calçados não se estragam em 3, 4, 5, 10 meses tão facilmente. A viagem desde o Monte Sinai até Cades Barneia, se fosse em linha reta, eles demorariam apenas 11 dias. Os embaixadores daquela cidade distante não estavam carregando consigo fardos e não estavam conduzindo gado. Eles estavam numa missão, estavam caminhando como quem tem pressa de chegar. Que distância seria necessária? Que caminho eles teriam que percorrer para as sandálias se estragarem, os odres se envelhecerem, as roupas se estragarem? Eles teriam que ter caminhado 6 meses, 1 ano, 2 anos. Viagem longa, não é verdade? Até aí, tudo bem. Só tem um problema. Quanto tempo demora o pão para embolorar? Demora o mesmo tempo que as sandálias para envelhecer? Eles disseram que quando saíram da cidade deles, o pão tinha acabado de sair do forno. As roupas, odres e sandálias estavam novas. Demorou o mesmo tempo para o pão embolorar? Vamos pensar no seguinte. O pão embolorou. Se você está viajando e a sua comida estraga, o que você faz com ela? Continua carregando ou você joga fora?
Que motivo teriam eles para dizer que o pão que saiu quente do forno demorou o mesmo tempo que as sandálias para estragar? E se o pão era provisão, por que eles não comeram antes que embolorasse? E se o pão se estragou, por que não jogaram fora? Foi como a história da página 11 e página 12 do livro, da história que eu contei no começo. Era uma armação. No entanto, Josué deixou passar, os líderes do povo deixaram passar e entraram num acordo com os gibeonitas, sem consultar ao Senhor. Primeiro, eles poderiam ter consultado ao Senhor logo de cara. Não precisavam ficar olhando o que estava acontecendo. Segundo problema, havia evidências de sobra que aquilo não estava certo. Terceiro, com a desconfiança, sim, porque eles até perguntaram: vocês não moram aqui perto de nós? De onde vocês são? Eles chegaram a desconfiar, mas aceitaram a palavra dos gibeonitas. Novamente, não foram consultar o Senhor. Josué viu diante dos próprios olhos pistas de que algo estava errado. Os líderes do povo viram, mas mesmo assim, aceitaram. Você quer ver como isso acontece hoje em dia? Apocalipse 14, verso 12 diz: aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Como nós dissemos, estamos prosseguindo o vídeo anterior, que nós falamos que a Bíblia não é GPS. Muitos GPS espirituais dizem que na cruz Jesus aboliu os mandamentos de Deus. Peraí, mas a Bíblia diz em Apocalipse 14, 12, como nós acabamos de ver, que os santos, aqueles que irão morar com Jesus, são os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Alguma coisa está errada. Então, se isso fosse verdade, na cruz, Jesus teria se voltado contra a autoridade do seu pai. Leis para um país são a efetivação da autoridade de um governo. Todo governo tem normas. Todos os países têm algum tipo de norma, de constituição. Deus tem a sua, mas muitos líderes religiosos dizem que Deus, na cruz, aceitou abolir a sua constituição. Ou seja, Jesus, na cruz, acabou com a autoridade divina. Destituiu a Deus, o Pai, de sua autoridade de governar. Aboliu a constituição divina. Deus não manda mais nada. Alguma coisa está errada. Será que ninguém percebeu? Tem coisa errada nessa história. Quer ver como tem mais pistas de que alguma coisa está errada? É pecado adulterar? As pessoas dizem que sim. Mas se na cruz Jesus aboliu a lei, então não pode mais ser pecado. Eu me lembro que há muitos anos atrás, há décadas atrás, eu cheguei a presenciar alguém de uma determinada igreja dizer o seguinte: nós não guardamos mais a lei de Deus porque ela foi abolida. Nós obedecemos à lei dos homens. Não matar, não roubar, coisas assim. Mas então, não terás outros deuses diante de mim. Por que então, se é que essa pessoa tivesse razão, por que então eu não posso adorar outro Deus? Quer ver a coisa ficar pior? Diga para um evangélico de qualquer igreja: é certo eu me ajoelhar diante de uma imagem? Eu estou falando em relação ao que creem os evangélicos. Eles vão dizer: não, é errado. Por que que é errado? O segundo mandamento diz: não farás para ti imagem de escultura. Não te curvarás a elas, nem as servirás. Peraí. Ou é errado ou não é. Se a lei foi abolida, como alguns afirmam, se na cruz Jesus aboliu a constituição divina, me diz, não tem evidências de que alguma coisa está errada? A
partir da cruz de Cristo, Deus passou a não mandar mais nada? E eu volto ao que nós começamos na semana, na outra semana, no vídeo. Bíblia é uma coisa, GPS espiritual é outra. Quando alguém disser a você que na cruz Jesus tirou a autoridade divina de mandar, desconfie. E se lembre que na Bíblia está escrito, Apocalipse 14, verso 12, aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus. Diante dos seus olhos pode estar uma evidência de que alguém disse algo que não é verdade. E cabe a você seguir a Bíblia ou seguir um GPS espiritual. Se você quer estar entre os santos, hoje você deve tomar as suas decisões. Deus quer que nós sejamos herdeiros do seu reino. Ó, tu herdeiro do reino celeste, porque dormitas tão perto do lar, presto levanta-te, cinge tuas armas, eis que a vitória bem podes ganhar. Confia nele, esperando sua glória, ergue a cabeça, sei digno cristão, já no horizonte refugia alvorada, filho do reino prorrompe em canção. O nosso assunto não acabou. Temos mais assuntos para dar continuidade a esse tema. E os assuntos vão ser interessantes, você vai ver. Nós só estamos começando, vai ficar muito melhor. Mas até lá, lembre-se das palavras de Jesus, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará.